Boa tarde, professor. Vou estar falando um pouco hoje sobre o módulo 4. Os assuntos que irei abordar são classes e representações socioculturais da profissão, bioética aplicada à biologia, poluição nos mares, impactos do lixo lançado no oceano, e o desenvolvimento sustentável, conservação versus desenvolvimento e como resolver. Primeiramente, eu vou estar começando com classes e apresentações socioculturais da profissão, né? A prática pedagógica do professor e suas representações sobre a profissão estão intimamente ligadas às opções e trajetórias pessoais, né? O professor vai construindo e reconstruindo sua identidade profissional através das experiências que ele vai tendo, né, e vai formando sua representação sobre a profissão que exerce nas interações do dia a dia. Em suas interações cotidianas, os professores vão conduzindo as representações sobre o mundo, o que fazer pedagógico e a profissão docente, as quais são compartilhadas com os seus pares e contribuem para a formação da sua identidade. Para Spink, 1994, página 129, ele aponta que estudos centrados no processo de elaboração das representações sociais demandam a compreensão dos conteúdos que articula nos diferentes tempos, né? Tempo curto, de interação, tempo vivido, hábitos, e tempo longo, né, que é imaginário social. Já o Uber, em 1995, ele discute os diferentes estágios da carreira e ele caracteriza como inicial o período do ingresso, né, até 3 anos de profissão. Para o autor, é o momento da docência, na qual o professor se depara com a realidade escolar, né, que nem sempre é idealizada por ele em sua formação inicial. Né. Garcia, de 1999, na página 113, ele considera que o estágio inicial da carreira é o período de tensões e aprendizagens intensivas em contextos geralmente conhecidos, e durante o qual os professores, principiantes, eles devem adquirir o conhecimento profissional além de conseguirem manter um certo equilíbrio pessoal, a inserção da carreira docente, né? Como salienta Lima et al., né, 2006. É um momento peculiar marcado por inúmeras dificuldades. No campo das representações sociais, originalmente desenvolvido por Moscovitz, eles desdobram-se em três correntes, né? A primeira aprofunda a grande teoria com as contribuições de Denise Jodlet, e a segunda, de viés sociológico, possui como principal protagonista o William Joyce. E a terceira enfatiza a dimensão cognitivo-estrutural desenvolvida por J. C. Abreu. Vou falar um pouco sobre a bioética aplicada à biologia agora. De onde que, qual o significado, né, da bioética? Né? O termo bioética ele originou do grego ethos, que pode ser traduzido como um caráter do modo de ser. Atualmente, a ética é posicionada como um dos instrumentos sociais que busca contribuir para a manutenção da convivência social, né? O seu objetivo é harmonizar os interesses individuais e os interesses coletivos, orientar aquilo que deve fazer para conseguir uma convivência social feliz e justa, né? E a bioética é definida também como um estudo, né, sistemático da conduta humana na área das ciências da vida e a atenção à saúde, né? Enquanto que esta conduta é examinada à luz dos princípios e valores morais.
A bioética ela surgiu por volta de 1970, né, com o avanço das pesquisas genéticas. Ela está relacionada de forma transdisciplinar, né, com a biologia, né, o direito, a ética e a medicina, e até mesmo com questões religiosas. É uma importante na área do conhecimento, pois ela tem o objetivo de discutir limites e parâmetros éticos e morais para o avanço das pesquisas científicas, né? Segundo o Pecini, a bioética global, como uma nova ciência ética, é uma necessidade para a sobrevivência humana ao longo do prazo, né? A bioética era vista inicialmente como uma disciplina que construía uma ponte, né, entre a ciência e as humanidades. O que significa, então, né? Ou seja, né, é uma ponte entre ciência biológica e a ética, né? No entanto, a bioética ela não se aplica apenas nas ciências médicas, mas também ela incide de maneira multidisciplinar em todas as áreas de conhecimento. A relação entre bioética e as ciências médicas está relacionada ao fato de que a medicina tem como característica o cuidado com a saúde e, consequentemente, com a preservação da vida. Assim, a bioética, que insere primeiramente nas questões ligadas às experiências das ciências médicas envolvendo os seres humanos com a eutácia, com cuidados paliativos em doentes terminais e outras ações. As pesquisas genéticas divulgadas atualmente vão de encontro aos valores mais impostos pela ética humana, né? O que dizer sobre as pesquisas que controlam a fecundação, a esterilização de mulheres férteis, das mutilações de implantes em busca de beleza ou da imagem ideal, né? Medicamentos que modificam o metabolismo humano, né? As mudanças de gênero ou transexualismo, o transplante de órgãos que, do tipo moral, permeiam tais conhecimentos. Atualmente fala-se em ética social, religiosa, jurídica e ambiental. No entanto, a bioética ela se insere também em outros campos da ciência, envolvendo principalmente o meio ambiente, né? Pois as pesquisas genéticas são promovidas com a intenção de melhorar a produtividade em nome do progresso. Muitas experiências são realizadas, né? Como as modificações em sementes, né, a fim de obter maior produtividade, genes para poder introduzir o crescimento de animais, visando o abate em menor tempo. Os conhecimentos científicos eles são desenvolvidos também para melhorar a qualidade, quanto melhor e abreviar o tempo da produção de alimentos. Né? No entanto, toda mudança genética é definida e pode afetar também a qualidade de vida. A bioética ela se divide em duas fases, que é a macrobiótica e a microbiótica, né? Qual a definição de microbiótica? Ela está relacionada com as pesquisas voltadas para a vida humana. Ela se insere nas pesquisas de fecundação in vitro, transplantes, implantes, células de tronco, né? Já a macrobiótica, ela tem sido um assunto muito discutido, pois ela envolve a ecologia e tem como objetivo a preservação da espécie humana no planeta, né? Ou o desenvolvimento da medicina sanitária, sendo dirigida. Então, sendo dirigida para a saúde de algumas populações, né? A microbioética ela está voltada basicamente para o relacionamento entre as profissões da saúde e os pacientes e entre as instituições governamentais ou privadas.
os próprios cientes e ainda no interesse deles dessas com relação às profissões da saúde. Os valores da bioética na engenharia genética vem sendo amplamente discutido, principalmente porque toda e qualquer alteração na biologia celular afeta principalmente os seres humanos. Né? Atualmente, os grandes avanços na área da engenharia genética residem no melhoramento genético de animais e de plantas, né? É, procurando adaptar mesmo as plantas ao meio ambiente, né? No habitat dela. Onde a bioética também pode ser aplicada. Né? A bioética ela pode ser aplicada também quando falamos em estética, né? A reflexão por trás do assunto de respeito à busca insistente na suposta perfeição física, né? Que é socialmente construída, em que as pessoas se submetem a procedimentos médicos com grandes riscos à saúde, né? No caso, as cirurgias plásticas. Qual que é a importância da bioética para a ciência? Né? A bioética ela ajuda a compreender quais são os limites que devem ser considerados em pesquisas científicas e procedimentos médicos em áreas mais sensíveis. Né? A aplicação da bioética seria de facilitar que os procedimentos estejam de acordo com os valores éticos e morais para cultivados em cada sociedade. Poluição nos mares e impactos do lixo nos oceanos. Né? O meio ambiente marinho é caracterizado pelos mares, oceanos e zonas costeiras. Né? Ele forma um complexo e integrado sistema, possibilitando a existência da vida na Terra. Por conta disso, a poluição dos mares elas podem causar sérios impactos à vida marinha e ao desenvolvimento sustentável. Quais seriam as causas da poluição nos mares? Né? As águas marinhas existentes no globo, elas têm sofrido com muita poluição produzida pelo homem, inclusive que atinge o Ártico e a Antártica, né? Onde também se apresentam sinais de degradação devido ao grande volume de suas águas. Os mares e oceanos, há muito tempo, né, vêm sendo usados como depósito de lixo, né? De petróleo, sacola, garrafa PET, que às vezes as pessoas vão pra praia e deixam sujeira, né? E acabam jogando no mar, ou acabam indo pro mar. E isso é difícil, ultimamente é difícil saber a quantidade exata da poluição lançada ao mar. Porque todos os dias, né, os mares eles recebem toneladas desses resíduos, alguns até tóxicos. E aqui eu coloquei alguns exemplos, né, o plástico, o petróleo e o esgoto. A maré vermelha, o que seria a maré vermelha, né? A vida microscópica ela cresce de forma desordenada, prejudicando os micro-organismos marinhos, né? Eles ficam sem espaço, sem oxigênio, sem nutrientes. Um dos exemplos mais conhecidos de Bloom é a chamada maré vermelha. Ela resulta na proliferação dos dinoflagelos, é um tipo de fitoplâncton que contém pigmento vermelho, né? Os dinoflagelos produzem uma substância tóxica, né, que pode causar a morte. Maré negra, né? Quando as marés negras são compostas por derramamento de petróleo, né, atinge as zonas costeiras, os seus efeitos tornam ainda mais complicado, né? Além de destruir a fauna e a flora, com elas em contato provoca enorme prejuízo à atividade pesqueira também, e tem como um forte impacto negativo na atividade turística, já que os resíduos, né, ficam submersos e acaba afastando as pessoas e sendo impossível, né, estar utilizando as praias, né.
Os metais pesados, devemos ainda citar o caso do despejo de metais altamente tóxico, né, para os seres vivos, que tem a tendência de acumular nas cadeias alimentares, com isso aumentando a concentração a cada estágio. Tem também a ocupação desordenada, né, que não é apenas um lixo único, um problema enfrentado pelos oceanos, a ocupação desordenada do litoral vem sendo criada outro tipo de poluição, né, ambiental, caracterizada pela destruição das restingas e manguezais nas costas e pela poluição crescente nas praias, né. Esse fator, atrelado à má gestão de resíduos, pode gerar graves problemas ambientais em oceanos. O que mais causa poluição nos mares, né? Segundo a Associação Internacional de Resíduos, entre 60% e 80% de todo o lixo do mar é plástico, né? Ou seja, vale salientar a conscientização das pessoas, né? Por que está jogando lixo no oceano, né? Quais que são os prejuízos que essa poluição provoca? Praias sujas, impróprias para lazer e pesca, contaminação das águas, principalmente com a presença de coliformes fecais, de esgotos não tratados, né? Além de outras bactérias nocivas prejudicando animais e o próprio ser humano. Né? As ocorrências de resíduos químicos, né, como cloro, mercúrio, cromo, chumbo, que contamina os peixes, o ambiente e as pessoas também. Né? A redução de ambientes de pesca, né, com isso prejudicando as pessoas que trabalham nessa área de pesca e no cultivo de comunidades tradicionais, né? E também nos impactos nas regiões litorâneas, os manguezais, os corais e as baias, né? São locais de criação de centenas de espécies de fauna marinha. É justamente aí que estão os maiores efeitos da poluição nos mares, né? Como o despejo de resíduos e esgotos das cidades próximas da agricultura das indústrias, né? Quantas toneladas de lixo chegam lá anualmente? Aproximadamente, né? Um estudo que é feito pela Associação Internacional de Resíduos Sólidos, ele estima que cerca de 25 milhões de toneladas de resíduos são despejados no oceano todo ano, né? Além disso, 80% desse volume é devido à má gestão de resíduos sólidos nas cidades. Vale frisar que boa parte desses materiais são resíduos, ou seja, que pode ser reutilizado, né, pode ser reciclado e agregado a processos produtivos, né, aumentando o ciclo de vida. Qual que é a importância do oceano para o equilíbrio da Terra? Né? Absorve quase cerca de 90% de CO2 presente na atmosfera, né, cobre quase 70% de toda a extensão do planeta Terra, são o lar de uma alta diversidade de espécies marinhas. Eles auxiliam na regulação do clima e da temperatura global, sendo essencial para a manutenção da vida na Terra. Como que a gente faz para resolver os problemas? Né? Realizar a separação de resíduos recicláveis, priorizar produtos que não utilizem embalagens plásticas, utilizar garrafas e copos ecológicos, né, para substituir essas garrafas PETs e copos plásticos, aprimorar a gestão de resíduos nas cidades, né, com programas de reciclagem e educação ambiental, fazer a fiscalização e regularização das fontes de esgoto, né, doméstico e industrial, aprimorar o zoneamento nas cidades, respeitando, né, as zonas costeiras, juntamente com as mangues e restingas, se fumar, né, descartar veículos em locais apropriados, participar de programas voluntários de coleta de resíduos na praias, né, e reduzir o consumo e priorizar as empresas ambientalmente conscientizadas.
Desenvolvimento sustentável, conservação e desenvolvimento, como resolver, né? Primeiramente, o que é desenvolvimento sustentável, né? A definição mais aceita para o desenvolvimento sustentável é o desenvolvimento capaz de suprir a necessidade da geração atual, né? Sem comprometer a capacidade de atender às necessidades das futuras gerações. É o desenvolvimento que não esgota os recursos para o futuro. Essa definição ela surgiu na Comissão Mundial sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento, criada pelas Nações Unidas para discutir e propor meios de harmonizar dois objetivos, né, o desenvolvimento econômico e conservação ambiental, e o que é preciso, né, para alcançar o desenvolvimento sustentável. Para ser alcançado, o desenvolvimento sustentável depende do planejamento e do reconhecimento que os recursos naturais são infinitos, né? Esse conceito representou uma nova forma de desenvolvimento econômico que leva em conta o meio ambiente, né? Muitas vezes o desenvolvimento é confundido com o crescimento econômico, que depende de consumo crescente de energia e dos recursos naturais. Esse tipo de desenvolvimento tende a ser insustentável, pois leva ao esgotamento dos recursos naturais dos quais a humanidade depende, né? As atividades econômicas podem ser encorajadas em detrimento, né, na base de recursos naturais dos países. Desses recursos só não desses recursos depende não só a existência humana e a diversidade biológica, como o próprio conhecimento econômico, né? O desenvolvimento sustentável ele sugere que a qualidade em vez de quantidade, né, com a redução do uso de matérias-primas e produtos e aumento da realização de reciclagem. Como as unidades de conservação podem auxiliar o desenvolvimento sustentável, né? A criação dessas unidades visa a proteger a diversidade biológica do local e disciplinar o processo de ocupação, de modo a assegurar a sustentabilidade de uso dos recursos naturais locais, pode ser pública ou privada. Qual que é o objetivo dessa unidade de conservação, né? Nas unidades do sustentável, ele tem como principal objetivo básico a compatibilizar a conservação da natureza com o uso sustentável de parcelas dos seus recursos naturais. Quais são os tipos de unidade de conservação? Tem a estação ecológica, a reserva biológica, parque nacional, monumento natural e o refúgio da vida silvestre. Aqui está as minhas referências, professor. Gostaria de agradecer pela atenção. Obrigada e tenha uma boa tarde.